bem-vindos mais uma vez aqui no canal. Eu sou Deise Costa e hoje a gente vai fazer a modelagem e o passo a passo da costura de um modelo de blusa lindo que vocês já viram aí no início, com mangas bufantes, essa coisa bem delicada. E pra isso eu vou utilizar os moldes base, pra gente ser mais dinâmico aqui no nosso traçado. São conteúdos que já tem aqui no canal. Esse aqui especificamente é o molde base industrial que eu ensino nos meus cursos, mas tem aqui na descrição pra você o passo a passo de um método mais simplificado que eu já ensinei aqui pra você fazer a base da blusa e a base da manga. Dessa forma, a gente já pula toda essa etapa de construção da base e já parte para a modificação e para a alteração do modelo. Então não deixe de acessar o vídeo, dá uma pausa nesse aqui se você ainda não tem o seu molde base, faz a sua base, depois volta pra gente completar, ou então assiste tudo e depois faz isso, fica a seu critério. Então, gente, eu vou começar aqui pelo traçado da blusa frente. Essa blusa vai ser um traçado muito simples. Vou fazer poucas alterações aqui porque eu quero que o foco da minha peça seja a manga. Vou começar copiando aqui a estrutura da base, dar uma distância aqui da minha margem do papel para poder não comprometer na hora que eu for descer no comprimento. Então eu vou fazer aqui um esquadramento para poder deixar isso aqui bem certinho e não correr o risco de traçar o meu molde torto. Bom, feito isso, agora eu vou copiar a minha base e em cima dessa estrutura eu vou fazer as minhas alterações. Olha, então só pra vocês verem aqui a estrutura base. Agora a gente vai definir se a gente vai colocar pence ou não. Eu vou colocar uma pence vindo daqui, tá? Daqui do meu, da minha lateral. Então eu vou fazer uma transferência de pence, eu vou trocar a cor pra gente identificar as modificações da base. Também vou deixar linkado aqui abaixo pra vocês como colocar pence no molde base. Porque nesse vídeo que eu falei pra vocês do início, pra construção da base, ele é sem pence. Mas você pode acrescentar a pence nele. Então é importante que você assista esse vídeo. Só se você for colocar, fazer uma transferência de pence. Se você quiser um modelo sem pence nenhuma, não precisa, tá? Mas como eu vou fazer uma pence aqui, eu preciso fazer uma transferência, um transporte dessa pence. E a primeira coisa que a gente tem que raciocinar é quanto dessa pence eu vou colocar aqui. E isso vai ficar muito a seu critério. Depende da profundidade e do ajuste que você quer para o seu modelo. Eu vou fazer um ajuste, um transporte de quarta parte, ou seja, vou pegar a metade e depois dividir na metade de novo. E como eu vou fazer essa transferência? Eu preciso abrir essa pence aqui. Então eu vou marcar onde que eu quero posicionar a minha pence. E aí o meu traçado, ele vai vir daqui e vai parar aqui. A partir daqui que eu vou fazer a alteração. Então eu preciso girar a base do meu molde pra cá, olha, pro meu centro frente, pra poder abrir essa pence. E aí eu vou fixar aqui o ápice da minha pence. Mas aí eu vou contar essa primeira quarta parte aqui, tá? Vou girar o meu molde pra cá até que essa marcação aqui chegue no início da minha pence. Então, ó, quando eu girar aqui, vai abrir aqui. Então, ó, foquem aqui primeiro. Girei, segurando aqui no ápice, e bateu aqui a marcação de onde eu quero, da marcação original do início da minha base, da pence da minha base. Se eu quisesse transferir metade, eu ia girar até a metade e bater aqui nessa primeira marcação. 3/4 da pence ou a pence toda. Percebam que conforme eu vou abrindo aqui, eu vou girando, a minha pence aqui vai abrindo. Então, ó, quando eu transfiro 1/4, abre um pouquinho. Quando eu transfiro metade, abre mais um pouquinho. E assim vai. E conforme eu vou abrindo aqui, aqui também vai abrindo. Como eu quero 1/4, já chegou aqui a minha marcação, então eu abri isso daqui. E aí a marcação que eu tava aqui em cima passou pra cá, certo? Beleza, agora sim eu vou terminar de traçar. A minha lateral que estava aqui foi deslocada para dentro, então eu preciso marcar aqui porque a minha peça no comprimento agora ela vai descer aqui e não mais aqui fora. Feito isso, gente, eu posso fechar então aqui a minha pence. Só que é o seguinte, eu não vou vir com ela até aqui, porque aqui tá representando o meu seio, o ápice aqui, o meu mamilo. Então a minha pence ela não pode vir até aqui pra não formar biquinho. Eu vou parar um pouquinho antes, pode ser aqui, ó. Eu vejo a metade daqui, da abertura, e vejo onde que eu quero parar com a minha pence. Vou marcar mais ou menos aqui, ficou com 10 centímetros a minha pence. Então eu venho aqui e fecho onde vai ser costurada, de fato, a minha pence. Prontinho, já posicionei a minha pence aqui. Agora eu vou decidir qual é o comprimento total do meu modelo. E eu gosto dos meus modelos de blusa que eu consigo ensacar. Então eu sempre boto 60 centímetros. Na maioria das vezes eu boto 60. Tá? Tamanho final. Então eu vou deixar 2 centímetros de bainha. Vou colocar 62 aqui pro tamanho final da minha peça. Aí você define sempre aqui da parte mais alta do ombro.
esquadrar aqui no centro frente pra poder a minha barra ficar bem certinha. Aqui embaixo, gente, eu preciso colocar a largura do meu pequeno quadril, tá? Tem o quadril, que é mais largo, o pequeno quadril é como se fosse uma cintura baixa, ali onde pega o cós da calça baixa, tá? Porque é onde realmente a sua peça vai pegar, então você não pode vir com a medida do seu busto, né? Porque senão vai apertar. Você pode botar a medida do seu pequeno quadril ou do quadril mesmo, que aí vai ficar mais larguinha. Então eu vou pegar a quarta parte dessa medida de onde vai terminar a minha peça e vou acrescentar 2 centímetros de folga, tá? De vestibilidade, para essa peça não ficar justa, para ela ficar mais larguinha no corpo. Então eu coloco essa medida aqui, você vai ver a medida que você vai usar. Todas as réguas de modelagem que eu uso aqui no canal são da Mundial Réguas, tá, gente? Primeiro, eu vou descer e fazer uma marcação na altura da minha cintura, que é de 45 centímetros, bem aqui, ó. A base, a estrutura da minha base, ela é feita até a altura da minha cintura alta. Então, eu sei que aqui é a medida da minha cintura. Eu vou fazer um esquadramento aqui pra essa medida ficar bem certinha nessa direção. Aqui eu sei que tem a medida da minha cintura, então eu vou colocar a quarta parte mais folga. Essa peça ela não é coladinha no corpo, ela é uma peça mais soltinha. Então eu vou colocar uma folga de 2 a 3 centímetros para poder eu dar uma leve acinturada. Antes de fazer essa minha lateral, eu vou fechar essa pence aqui. Então a gente fecha a lateral com a lateral da pence, só pra gente poder traçar esse modelo. Que não deve dar muita diferença porque a minha pence ela tá pequena, mas conforme ela vai ficando maior, ela vai formando aquele biquinho aqui que vai ser necessário lá na hora da costura. Então eu venho com uma réguinha curva, levemente, tá? Não precisa ser uma curva acentuada, aliás, não pode. E venho até aqui, na marcação que eu fiz. Agora daqui pra baixo eu termino de descer. Então viu que a minha peça não ficou reta? Ela ficou um leve acinturado e abriu um pouquinho no évase. Então quando a gente abre aqui na diagonal, é preciso a gente fazer uma leve harmonia pra nossa peça não ficar com bico. Então eu venho aqui com essa régua, pode ser uma régua de alfaiate também. E é importante que eu comece reto e vai subindo. A gente costuma tirar aqui de 1,5 a 2 centímetros, tá? Você vê que veio bem natural com a própria curvatura da régua, não precisei medir nada. Agora a gente vai fazer uma alteração do decote. Eu quero um decote alto. E aí você vai definir o decote que você quiser. Eu vou descer aqui 12 centímetros partindo do meu ombro. Vou pegar essa medida e vou projetar aqui no meu centro frente para eu conseguir traçar o meu ombro. Eu vou tirar aqui cerca de 3 centímetros e vou fazer aqui a curvinha do meu decote. Feito isso, a frente da nossa peça já está finalizada. Aqui eu tenho centro frente, dobra do meu tecido e eu vou cortar essa peça uma vez na dobra do tecido e no fio reto. Essa é a estrutura da peça da frente. Para a peça das costas, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou pegar a base, aqui eu tenho a minha base. E agora eu vou fazer toda a modificação de acordo com a estrutura da frente, porque tem que casar a lateral, tem que casar a ombro. Vou começar pelo comprimento, que tem que ser o mesmo que o da frente. Então eu vou vir aqui do ponto mais alto do ombro e vou descer os 62 centímetros que eu defini para minha peça. Feito isso, eu venho aqui, dou segmento ao centro das costas e vou descendo o que vai ser o meu comprimento final. Venho esquadrando. Essa medida aqui da base, ela tem que ser a mesma que eu coloquei lá na frente, né? A medida da quarta parte do pequeno quadril, mais folga. Aqui eu também vou colocar a mesma medida que eu coloquei na cintura da frente. Inclusive já tá aqui, ó, bem pouquinho a diferença. E eu preciso, antes de fazer esse traçado aqui da lateral, medir lá minha lateral da frente. Porque na hora da costura, isso aqui vai se encontrar. Então eu venho aqui com a minha pence da frente fechada, né? Porque na hora que a gente for unir a lateral, isso aqui vai estar fechado. Eu venho contornando aqui, eu tenho 39 centímetros de lateral frente. Venho até a medida que eu defini para minha cintura e depois vou até lá embaixo. Vou fazer aquela mesma harmonia para tirar esse biquinho aqui da lateral. E agora eu vou conferir de baixo para cima a medida da minha lateral. 37 eu tenho aqui, então eu vou subir um pouquinho. Mas por que que isso acontece? Isso aqui acontece por conta do método que eu usei para traçar a base, que me deu essa cava mais acentuada, consequentemente uma lateral menor. Mas aqui na hora da alteração pro meu modelo eu ajusto tudo isso. Mas isso nem sempre acontece. O método que eu deixei aqui embaixo na descrição do vídeo para vocês seguirem, isso não acontece, porque é uma outra forma de traçado. Como eu não vou mexer aqui na parte de fora do meu ombro, eu posso ligar aqui mesmo e vou refazer a minha cava. Pronto. Agora eu vou dar a mesma medida de ombro da frente. Então eu venho aqui medir
quanto que ficou o meu ombro da frente depois que eu alterei o meu decote. Então eu tenho aqui de ombro da frente 9,5, da parte de fora pra dentro, e vou colocar essa mesma medida. O meu decote de trás eu não vou alterar. Se você quiser, pode fazer alteração, mas eu vou manter. Agora que eu já defini meu ombro, meu comprimento, ajustei tudo aqui, eu preciso colocar uma folga aqui no meu centro das costas, porque eu preciso colocar um zíper, né? Essa peça tem que entrar de alguma forma, e toda fechada, sem nenhum artifício para poder ela abrir mais, não vai dar certo. Então eu vou colocar 1,5 cm, porque eu vou colocar um zíper invisível, então não precisa de dois, não. Então eu coloco aqui 1,5 cm no centro das costas para a colocação do zíper. Aqui eu tenho a direção que eu vou cortar o meu tecido, aqui eu tenho centro costas, mas não tenho dobra, né? Porque aqui a gente vai colocar o zíper, então essa peça ela vai ter que ser cortada duas vezes separada. Pronto, frente e costas feitos. Eu vou fazer um acabamento de viés ou de debrum no meu decote. Então eu não preciso fazer nada forrado aqui. Bom, agora a gente vai fazer a manga. Tenho aqui a base da minha manga já estruturada. E eu vou começar da mesma forma, copiando o contorno da minha base. Tenho aqui a marcação do centro do punho, da altura do cotovelo, da cava da frente e do centro da cabeça da manga. Então aqui eu tenho a base. Agora a gente vai fazer as alterações. É claro que a base aqui ela pode ser um modelo simples também, mas como a gente vai ter um modelo específico, a gente precisa alterar. Primeira coisa que eu vou definir, onde vai começar o meu punho, né? Porque daí pra cima a gente vai fazer ela maior. Então eu quero um punho que tenha 12 centímetros. Então eu vou descontar daqui pra cima, porque esse comprimento de manga aqui, ele vem até o punho. Então eu vou marcar daqui pra cima 12. Tô pegando como referência a base aqui do meu papel pra eu conseguir esquadrar. Então daqui pra baixo vai ser o meu punho. Vou marcar o meio primeiro. Vou esquadrar pra cima. Vai bater bem aqui no centro da minha manga, ó. Pronto, aqui é frente, aqui é costas. Vou separar esse molde. Aqui eu vou abrir. E aí vai depender se você vai querer volume só embaixo ou também em cima. Eu quero nos dois. Se você quiser só embaixo, em cima você não vai separar. Você vai abrir só até aqui pra poder você fazer a abertura depois. Eu quero tudo, então eu vou separar mesmo. Pego outro papel, agora eu vou colar aqui na distância, dando margem pra franzir depois. Então eu posso colar ou eu posso só copiar. Eu separei aqui as partes do meu molde porque eu não tô com cola no momento. Então eu vou copiar novamente, deixa eu esquadrar certinho aqui o meio. E eu quero uma folga, vou colocar 7 centímetros de distância desse meu centro aqui, que é onde eu vou posicionar novamente o meu molde. Então eu vou criar aqui as medidas e vai ser onde eu vou posicionar para poder copiar novamente. Agora eu vou contornar, marco aqui o cotovelo. Agora eu marco aqui novamente minha cava da frente. Aqui eu posso vir a mão mesmo, ó. Eu preciso franzir aqui em cima, então eu coloco aqui um indicativo de franzido em cima, de franzido embaixo também. Eu vou franzir tudo isso daqui pra poder ajustar novamente a medida original. Aqui eu tenho então o fio do meu tecido aqui no meio. Essa manga eu vou cortar apenas duas vezes. Agora a gente vai pegar o punho pra finalizar essa modelagem. E é importante lembrar que o molde que eu tô fazendo aqui, ele não tem folga de costura. Eu tô desenvolvendo meu modelo, colocando as folgas de vestibilidade, mas tudo isso aqui é a medida final. Na hora do corte, eu preciso colocar 1 cm a 1,5 cm de folga de costura em todas as partes que vai haver costura. Senão minha peça, ela vai reduzir de tamanho. Então, ó, eu pego aqui, posso medir no meu próprio punho. Ou então você pega as medidas do seu cliente ou a sua e faz na régua. Mas eu posso vir bem a olho, ó. Já tá ok, tá vendo? Vou só acrescentar a minha folga de costura. Esse aqui vai ser o meu punho. Então ele tá certinho. Fio do tecido reto e eu vou cortar 4 vezes. Porque eu quero meu punho forrado. Então vamos lá agora pro corte do tecido. Pra esse modelo eu vou utilizar o linho misto, que chegou lá da loja 104 Tecidos. É uma estampa exclusiva e vocês podem adquirir e conferir mais tecidos que tem disponível no site, no link aqui na descrição. Vamos então aqui começar com a montagem da blusa. Eu tenho aqui a parte das costas e eu preciso fazer um chulhado de acabamento aqui no centro, onde vai entrar o zíper, no overlock. Pronto, fiz o acabamento aqui pra poder não desfiar. Agora eu vou vir com a peça da frente e vou fechar onde eu coloquei a pence. Então eu vou fechar aqui no pique até onde eu fiz a marcação.
Agora que eu tenho as minhas pences fechadinhas aqui, eu vou pegar a peça das costas e colocar direito com direito. Vou fechar aqui nos ombros e nas laterais, reta e overlock. Agora com a minha peça fechada, eu posso vir aqui e já fazer o acabamento do meu decote com a minha tirinha que eu cortei no fio reto mesmo. Vou fazer o acabamento em debrum e eu vou deixar linkado aqui abaixo o vídeo que eu explico debrum, viés e revel, que aí você pode escolher um desses três acabamentos e colocar aqui. Então vou fazer de uma forma mais acelerada. Aqui então eu tenho um acabamento em debrum. Percebam que por fora eu tenho o pesponto e por dentro eu tenho a minha tira de acabamento. Agora eu vou trabalhar na minha manga. Então eu preciso ajustar aqui em cima na cabeça da manga e preciso ajustar aqui para encaixar no meu punho. Aqui eu posso fazer franzido ou bater preguinhas. Eu acho que eu vou bater pregas, tanto em cima quanto embaixo. Então eu vou fechar direito com direito e vou costurar aqui nas minhas duas mangas. Vamos então iniciar aqui a montagem da manga. Eu já fechei na reta e no overlock. Vou revirar, porque agora é importante a gente encaixar essa manga com a peça toda fechada, pra gente poder ir ajustando. Eu já fiz a montagem de uma. Então, olha, assim que ela vai ficar, com as preguinhas aqui no topo, aqui embaixo também com pregas. Já apliquei o punho com as azelhas de abotoamento. Falta só aplicar os botões forrados. Então a gente vai fazer isso desse lado aqui também. Vou aqui marcar o topo da minha manga, aqui na cabeça da manga, pra gente centralizar com a costura do ombro. E eu vou começar colocando aqui, ó, direito com direito. Venho aqui por dentro da minha peça e vou alinhar a costura da lateral da peça com a minha manga. Agora eu vou vir aqui nesse pique que eu fiz na cabeça da minha manga, que é pra deixar minha peça bem certinha, e vou alinhar com a costura do ombro da blusa. Agora sim eu vou começar a distribuir minhas pregas, caso você for fazer prega. Senão você pode franzir e encaixar direto. Percebam que aqui na minha manga, olha, eu preciso seguir esse padrão. Eu coloquei todas as minhas preguinhas em formato de prega macho. Tá? Você pode fazer prega fêmea também. Mas eu fiz aqui uma prega macho no meio e as preguinhas das laterais eu fiz três de cada lado, todas indo para a mesma direção, ou seja, em direção às costas. E você pode fazer o efeito que você quiser. Você pode colocar uma para um lado, outra para o outro, tudo para frente, tudo para trás, tudo prega macho, tudo prega fêmea, enfim, você pode fazer vários efeitos, tá? Mas eu preciso seguir o mesmo padrão nos dois lados. E aqui no meu punho, a mesma coisa, fiz uma prega macho no meio, de um lado eu fiz, bati pra trás e do outro lado eu bati pra cá. Então vamos lá, gente. Centralizei aqui a minha peça, eu tenho essa folga aqui, ó, esse excesso de manga de um lado e do outro pra trabalhar três pregas de cada lado. Mas primeiro eu vou fazer a minha prega aqui do meio. Eu fiz preguinhas de 2 centímetros, ou seja, 1 centímetro pra cada lado. Então aqui dentro eu tenho que dobrar desse jeito, ó. A prega macho do lado de fora, o contrário dela é a fêmea. É assim, pode fazer o contrário também. O importante é você ajustar toda essa medida aqui. 1 centímetro para um lado, um para o outro. E eu vou fazer bem a olho, tá, gente? Eu não gosto de ficar marcando no molde não, que eu acho que fica muito confuso, muito pique, muita coisa, enfim. Como eu já fiz de um lado, eu preciso me atentar. Então vamos lá, a parte de trás da manga, eu bati as pregas para cima. Então vamos lá, a parte de trás é aqui. Então pronto, já bati aqui de um lado, olha. Na parte de dentro, fiz a prega macho no meio. Bati as três pregas aqui das costas pra baixo, porque aqui elas vão ficar com efeito pra cima. Então assim, como eu já fiz de um lado, eu preciso seguir o padrão pra ficar com as pregas, senão vai ficar cada lado do ombro com a prega de um lado diferente. Então tem que seguir o mesmo padrão. Faz a primeira e segue a mesma coisa na outra. O avesso da prega é sempre o contrário. Então se eu quero minha prega do lado direito pra baixo, por dentro eu vou dobrar ela pra cima. Então vamos lá, vou ajustar esse lado aqui também com três preguinhas. Pronto, agora eu vou costurar isso aqui. Agora eu vou chulear no overlock pra dar acabamento. Prontinho. Depois que eu preguei as minhas mangas, eu vou então pro meu punho fazer esse trabalho aqui. Aqui na parte de trás da minha manga, vou marcar esse meio aqui, que é pra poder encaixar o punho. Tá? Então, ó, só uni aqui as costuras e fiz um pique aqui. Partindo aqui da costura da manga,
Eu vou marcar 7 centímetros. Nessa direção aqui, gente, eu vou fazer uma abertura de 10 centímetros. Até aqui. Eu vou cortar isso aqui. Pra gente fazer uma carcela bem simples, tá? Não vai ser nada a nível de camisa social. A gente vai fazer um viés bem facinho. E vai ficar com esse acabamento aqui, ó. Só um viés. Então, pra fazer o acabamento do punho da camisa, eu cortei uma tirinha no fio reto mesmo de 3 centímetros. Vou colocar o direito da tira no avesso da minha peça. E vou costurar. E o importante é que aqui no corte, ó, eu fiz o corte reto, mas depois eu fiz um pique pra um lado, um pique pro outro pra fazer esse vezinho aqui. Porque senão a gente não consegue abrir pra fazer a costura. Coloco aqui e vou costurar reto, de uma ponta a outra. Pronto, minha tirinha tá presa aqui dentro. Então eu vou puxar e vou trazer ela toda pra fora. Agora sim eu tenho um lado certo, tá vendo? Mas o que eu vou fazer primeiro? Eu vou dobrar meio centímetro e vou tombar aqui por cima da minha costura de montagem. E aí eu vou costurar, porque aí eu tenho a tirinha de um lado e a tirinha do outro. Vou costurar bem rente aqui a pontinha do tecido. Eu tenho esse resultado aqui, agora eu preciso dobrar direito com direito, juntar aqui as bordinhas, e bem aqui no topo eu vou fazer uma costura na diagonal, pra fazer o biquinho. Então eu vou costurar nesse sentido aqui, ó. Essa costurinha aqui que vai me dar esse resultado aqui. Agora eu vou pegar uma tirinha cortada no fio reto mesmo, de 3 centímetros, assim, pra fazer as asilhas. Vou dobrar direito com direito e fechar. Vou dobrar direito com direito e fechar no sentido do comprimento. Vou usar esse passador de elástico. Você pode usar um grampinho ou uma chave de fenda pra revirar, só pra revirar essa tira. Só que antes você tem que cortar um pouquinho da rebarba ali, do excesso de costura, pra não ficar, essa tira não ficar muito grossa. Depois de revirar, você vai dividir na quantidade de botões que você vai aplicar no punho. Aqui eu vou forrar os botões para ficar com o acabamento mais bonito, mas o passo a passo de toda a técnica para forrar botão, usando balancinho, tipo de botão, eu já fiz aqui no canal, eu vou deixar linkado aqui na descrição, caso você queira fazer botões forrados também. Mas você pode usar botão comum ou botãozinho de pérola. Então a primeira coisa que eu vou fazer no meu punho é pegar uma das partes na parte maior desse trapézio, que vai encaixar na manga. Aqui é a parte que vai ficar livre. Então eu vou dobrar aqui pro avesso 1 centímetro e vou passar uma costura. Vai ficar assim. Você pode, inclusive, passar colar uma entretela nessa peça, que ela vai ficar mais estruturada, vai ficar uma peça mais bonita. Então é o seguinte, essa peça que eu costurei aqui vai ser a peça que vai encaixar aqui por fora na hora de rebater. Então ela vai fazer esse contorno aqui. E eu quero que as minhas asilhas, elas fiquem na parte de cima da minha peça. Então, nessa parte aqui, eu vou encaixar as asilhas. Aqui, tá? A gente vai costurar direito com direito. Pra saber o tamanho certo da minha tira, eu tenho que pegar o meu botão e envolver ele. Porque ela tem que passar por ele, né? E eu tenho que ter aqui uma folguinha de mais ou menos 1 centímetro, 1,5 centímetros pra encaixe. Tá? Então, esse é o cálculo. Vou posicionar aqui e eu pego minha peça com uma costura aqui pra cima e eu vou unir dessa forma aqui. Pra poder posicionar aqui, vou fazer 4 dessas. Então eu deixo a margem pra cima, que eu ainda tenho a montagem, e já posiciono aqui. Aqui direito com direito, tomar cuidado pra elas ficarem todas deitadinhas pra dentro, e vou fechar aqui o contorno do meu punho. Costurei, cortei aqui as quininhas pra não dar volume e vou virar minha peça. Então, meu punho vai fazer assim. Eu vou começar dessa forma aqui, ó. Eu vou pegar essa parte que não tem a dobra e vou colocar o direito dela no avesso.
do meu punho. E vou colocar um alfinete porque o punho da manga tá grande, então a gente vai precisar ajustar também. Então eu vou colocar aqui nas duas extremidades. Vou marcar aqui o meio desse punho. Porque esse pique aqui eu vou casar com aquele pique que a gente fez na manga, lembra? Que a gente marcou o meio da manga? Então a gente vai centralizar aqui, ó, o meio da manga com o meio do punho. E a gente vai fazer a mesma coisa aqui na manga, ó. Eu vou fazer uma preguinha macho aqui no meio, de 1 centímetro pra cada lado. E aí foi o que eu falei, gente. Se você estiver achando muito difícil, enfim, você faz da forma que você achar melhor, tá? Faz um franzido em tudo, que aí fica mais fácil de ajustar. Mas eu acho mais bonito com pregas. Pronto, depois que eu fiz as minhas pregas, eu vou passar uma costura pra fixar isso aqui. Pronto, agora eu vou tombar, olha, aquela costurinha que a gente fez no início vai facilitar agora essa virada. Tá tudo já na posição, eu só venho aqui e jogo tudo pra dentro. Não vou precisar ficar aqui virando pontinha, porque isso eu já fiz. Então agora é só tombar aqui por cima da costura de baixo e costurar em todo o contorno desse punho. Vou costurar toda a volta. Depois de marcar a posição de onde colocar os botões, né, fazendo a prova, vou usar o calcador para pregar botão. Baixei os dentes da máquina com o recurso que eu tenho na Facilita Pro, mas se você não tiver esse recurso, é só colocar a plaquinha que isola os dentes. Agora é só pregar os botões nos lugares marcados. Vou fazer a montagem do zíper invisível, usando aqui o calcador, na parte das costas. Depois do meu zíper montado, se você tem dúvida de como montar zíper invisível, tem vídeo aqui abaixo na descrição. É só a gente revirar para poder fechar essa abertura que ficou aqui. Vou fazer um chulhado aqui na overlock para poder fazer a bainha. Agora é só fazer a limpeza das linhas e o nosso modelo tá pronto.